Terminou agora Goiás e Botafogo, uma partida que terminou em 1-1. Tanto Goiás quanto o CRB, que tinham jogos hoje em casa, tropeçaram, né, diante de adversários, lógico, complicados, de adversários lá do começo da tabela. Então, resultados aí que são importantes para o Vasco. Nem o CRB nem o Goiás conseguiram descolar ali. Fica próximo, se o Vasco fizer o dever de casa, aí entra a dificuldade, aí entra o problema. Toda vez que depende do Vasco, a gente passa muita raiva. Tomara que não. Vamos falar um pouco sobre esses jogos de hoje, como é que ficou a tabela, para desespero da Nutelagem, que achou que hoje eu não ia publicar vídeo no canal. Vascaíno do Cerrado. Galera, no futebol e nos negócios é muito parecido. Você, para ter resultado diferente, você precisa fazer coisas diferentes. O Diniz tirou o Zeca, botou o Riquelme e o moleque tá voando. Agora, se você tem um negócio, não faz nada, não faz uma propaganda bem feita, não faz um marketing, vai continuar na sofrência, tá? Tem que mudar para melhorar. E eu ajudo o negócio a aumentar as vendas. Desde 2014, já atendemos mais de 270 clientes. Você quer uma estratégia, alguém para te ajudar a vender mais, jogar pessoas no seu WhatsApp, na sua loja todo dia querendo comprar, clica aí embaixo no botãozinho, vem falar comigo que eu vou te mostrar a estratégia que eu utilizo para te ajudar. Fala, galera vascaína, eu sou o Thiago Fontes, falo de Brasília, Distrito Federal, trazendo mais um vídeo pro canal, um vídeo numa noite depois de uma rodada importantíssima na Série B. Então, se você curte o canal, não esquece de deixar o joinha, o seu like, que é fundamental para o canal ser indicado no YouTube. Chegou a primeira vez, convido a assistir os vídeos. Se gostar, se inscreve, compartilha e segue também o arroba Vascaíno do Cerrado lá no Instagram. Eu tenho um recadinho para os Nutella logo depois de eu falar da situação da tabela, beleza? Vamos conversar sobre o Campeonato Brasileiro da Série B, que teve rodada hoje. O CRB encarou o Curitiba jogando em Alagoas. Como aconteceu com o Goiás, que encarou o Botafogo jogando no Serra Dourada. Os dois times ali que brigam pela última vaga, porque a realidade nesse campeonato ou nessa tabela é a seguinte: são três times que para mim já estarão na primeira divisão, embora o Botafogo tenha tropeçado, encara o Confiança, depois joga com o Vasco, o Coritiba tem 58, é o primeiro, o Botafogo é o segundo com 56 pontos, 11 pontos na frente do Vasco, né? Agora com esse empate aí, 11 pontos na frente, 11 não, pô, o Vasco tem 47, 9 pontos na frente do Vasco. Então o Botafogo tem 56, o Avaí tem 53. O problema é que agora vai ficar faltando só 6 rodadas. O Avaí pega 3 rodadas aí, que é mamão com açúcar. Nos próximos 3 jogos, o Avaí também se garante na Série A. A briga é ali o Goiás, que teve uma dificuldade para ganhar do Botafogo hoje. O Goiás em quarto, o CRB em quinto, que teve uma dificuldade para ganhar do Curitiba. O Goiás com 53, o CRB com 51. E o Vasco em sexto com 47. Né? Depois vem o Guarani, que joga também, tem 46, pode passar o Vasco. Nem vou pensar dos times que estão abaixo do Vasco. O Vasco precisa ganhar. Vai ter que fazer a magia de entrar em campo sem o Nenê e ganhar do CSA. O CSA é um time enjoado de Alagoas, que vem, é um dos times que mais pontuou aí nessa reta final, no segundo turno. Vai ser uma dificuldade ganhar, mas o Vasco tem que se impor e chegar aos 40, aos 50 pontos, na verdade. Porque aí o Vasco ganhando vai a 50 pontos, fica um ponto do CRB e fica 3 pontos do Goiás. O problema é o Vasco, o problema é quando a gente depende do Vasco. Essa é a dificuldade, mas hoje, se o CRB tivesse ganho do Curitiba ou o Goiás tivesse ganho do Botafogo, a situação ficaria muito mais complicada. Se ela já é difícil, quase que impossível, aí você já podia jogar uma pá de cal aí, jogar terra, fechar o caixão, porque dificilmente o Vasco ia, por exemplo, alcançar um Goiás com 55 pontos, o Vasco com 47, se o Vasco tropeça com o CSA, aí já era e babou, enfim. Continua difícil, só que os resultados de hoje foram muito importantes. Na quinta-feira, o Sampaio Correia enfrenta o Guarani. Na sexta-feira, o duelo entre Vasco e CSA. O que nos resta aí é o torcedor, é o que sobrou para o torcedor medíocre que virou o torcedor do Vasco, né? Torcer contra o CRB, torcer para o Coritiba ganhar, fazer gols, comemorar gol do Botafogo, torcer contra o Goiás. Uma situação deprimente. E agora, e aí aonde eu vou entrar agora no recado para os
passadores de pano, né? As pessoas que acham que tá tudo lindo, porque hoje eu não consegui postar vídeo mais cedo, deixei um gravado ontem, porque hoje eu tinha muito trabalho na minha fábrica. Hoje eu passei o dia vendo algumas mensagens no Instagram, do Twitter, e começou ali o pelotão de puxador de saco, de passador de pano, publicar coisas sem noção na internet. Vi várias mensagens aí de pessoas falando que no futebol a coisa não andou, mas na gestão até que tá tudo legal, tá tudo bacana, estão conseguindo fazer um acordo milionário, os caras são foda, o jurídico do Vasco é do caralho, né? Só que tem um detalhe, acordo todo mundo faz, eu quero ver é pagar. Essas mesmas pessoas que estão sendo idolatradas agora por fazerem acordo, fizeram acordo quando foi lá no Alexandre Campello. Seu Adriano Mendes, que hoje é VP de finanças, era VP de controladoria e era tido como o guru das finanças do Vasco na gestão do Alexandre Campello. Por quê? Porque ele fez um acordo e nesse acordo houve um abatimento de 80 milhões de reais. O Vasco tinha uma dívida de 586 milhões e ele, junto com a sua trupe, que está agora junto com o Jorge Salgado, seu João Marcos Amorim, seu Horácio Júnior, eles prometiam ou faziam uma projeção de que o Vasco, com essa dívida de 586 milhões, ia chegar em 2024 com uma dívida de 114 milhões de reais. Ou seja, ela ia diminuir gradativamente. E o que foi que aconteceu? Não pagaram os acordos feitos na justiça e essa dívida quase que dobrou. Ela saiu de 586 milhões para uma dívida de 830 milhões. Porque não saiu o próximo balanço, que pode ir para casa de quase 900 milhões de reais. Então não se iludam com essa ideia, com essa idiota percepção de que a gestão está fazendo um trabalho maravilhoso, porque fizeram um acordo milionário na justiça só para enganar trouxa, passador de pano, pau no rabo, que fica publicando coisinhas molhadas na internet. Tá aí desconstruída essa situação do acordo. Ouvi publicações de gente falando, olha, o modus operandi, a gente pode não ter tido resultado, mas o modus operandi foi maravilhoso, porque contrataram com mais cautela, com austeridade, não fizeram loucura, contrataram com contrato de produtividade, salários baixos, correram menos risco. É, seu idiota, seu panaca, seu imbecil, por causa dessas contratações, o Vasco tem 14% de chance de subir para a Série A. E repetir uma Série B vai ser desastroso, vai ser apocalíptico o nosso dezembro, graças a você, seu pau no cu, passador de pano dessa gestão. O Vasco contratou o Alexandre Passarudo, que vários de vocês ficaram chamando ele de super-homem, super passarudo, quando ele trouxe o Marquinhos Gabriel, quando ele trouxe o Michel, saindo direto de uma sala de cirurgia, o pau no rabo do Léo Jabá, quando ele trouxe vários desses jogadores medíocres, vocês ficaram fazendo festa na internet, vários de vocês que tem canal, que agora ficam sentando a lenha, ficaram fazendo festa na internet, né? Só que o barato saiu caro, são 13 contratações. E quem é que prestou? O Nenê, que pediu para vir pro Vasco. Nem foi no planejamento do Passarudo. E o Daniel Amorim, que não é utilizado por técnico nenhum, porque a peixada, a panelinha dentro do Vasco, ela é monstra. Quem manda é um empresário chamado Carlos Leite e esse seu pupilo aí, pau no rabo, que não resolve nada no clube de regatas Vasco da Gama. Então é isso aí, pessoal, o vídeo acabou cortando aqui, mas é só isso, só queria alertar vocês para essa campanha de amarelos e roxos na internet, de tentar iludir o torcedor de que tá tudo maravilhoso. Inclusive eu vi mensagens de pessoas, pasmem, falando que ficar na segunda divisão é bom, serve para o Vasco se reestruturar, porque subir dessa forma não vai ser legal. Não vai ser legal é viver ou conviver ou continuar nas mãos desses crápulas safados que tomaram o Vasco de assalto. Tá bom? Uma ótima semana para vocês, fiquem com Deus e saudações vascaínas. Fazendo aqui hoje é tirar o presidente atual e assumir na cadeira dele. Só ficar claro, tá?
que eu vinha com eles fazer é o seguinte: tirar o presidente e tomar o lugar dele. Então, a partir de hoje, eu sou o presidente do clube e vou falar.